Então, eu comecei a surfar bem novo. Na verdade, meu pai trabalhava vendendo peixe no porto. E aí eu ficava bastante tempo com ele. Uma forma de passar o meu tempo era eu ficava na água, né? E aí eu usava o isopor, né, para ficar ali boiando. E aí, certo dia, eu fiquei em pé. E quando eu voltava da escola, era meu passatempo ficar ali na praia enquanto ele vendia peixe, né? Então eu fui cada vez me apaixonando pelo mar, né? E isso fez com que eu tivesse mais vontade de ficar ali, né? Até que eu ganhei uma prancha do meu pai e aí as coisas mudaram, porque eu ganhei um campeonato, meu primeiro campeonato local, acabei vencendo, e aí aquilo me encheu de alegria, né? Venci a competição, né? Tá ali disputando com outras crianças, e a cada vez que eu competia e cada vez que eu vencia, aquilo me alimentava cada vez mais, né? Então assim, eu fui me apaixonando pelo esporte e fui evoluindo muito rápido, né? E a forma que eu ganhava os campeonatos, eu tinha uma renda extra para os meus pais, né? Então eu conseguia ajudar em casa, né? Então aquilo foi um combustível para mim, né? Até hoje continua sendo, né? Na verdade com outros objetivos, mas no passado realmente foi me alimentando pelo fato da nossa vida não ser pela parte financeira, na verdade, né? Para meu pai e minha mãe, eles tinham dificuldades, né? Então assim, foi algo que me impulsionou e claro que foi uma maneira também de ajudar, e aquilo a cada ano ficava melhor, né? Então. Vai falar que é o Nando, né? Você vai gravar o falando que é o Nando. Tá? Pai, a equipe da Integral Médica. Opa, caralho! Olha aí, bochecha! Ferrou! Eita, pô! Caramba, capricharam aqui, viu? Esse daqui é bolado, depois do surf. Demão. Esse aí que a gente tava falando. Esse pra aqui você. Que vocês estavam falando, né? Isso. Pode crer. Caramba. Pô, eu compro direto as barrinhas. Tá ligado? Esse aqui é um intra-treino, que também talvez encaixe na sua alimentação, que fique legal. Intra-workout. Esse aqui tem uma quantidade de carboidrato, de aminoácidos, de sais minerais para dar uma recuperada, entendeu? Uhum. Dependendo do treino que você quiser. Esse aqui é um pré-treino também. Pô, então, aí sabe o que eu queria fazer? Eu queria tirar uma coisa de vidro. E no skate pular, mas me deixar. Ave Maria aqui. A galera que é doida, pô. Essa parte de cima basicamente é onde eu fico mais, né? Porque é academia, aí quarto, aí desceu, pô, ficou um espaço de lazer motivador pra caramba. Daí a gente tem a maca ali, que eu faço o recover também, tem aquelas botas, tem as maquininhas a soltar, eletro, tudo. Aí a gente meio que é a casa, mas é quase que fosse um centro, né? Sim. Porque tem tudo, tem a piscina pra gente nadar, tem a academia.
tem espaço para recover, nada. Não. A menina vem, faz, solta, faz acupuntura, massagem, tudo. Aí quando eu tô sentindo que precisa, eu call, ela chega e a gente faz tudo aqui. Então, basicamente, a minha casa é o meu centro de treinamento. Deu uma filmada aqui? Mostrou? Isso aí você tá usando aqui. Caraca, é muito peso, né? Aqui uma prateleira só, né? Muita história, né? Esse aqui é foda. Esse aqui. Pipe Master. Você que conhece, Nando. Esse aqui é foda, cara. Pipe Master. Ah, o Master, né? Ah, isso é sinistro. Ah, tem muitos títulos. A medalha tá ali, mas. Cadê a medalha? É a réplica. A camisa e a medalha tá ali. Aqui, ó, a medalha. É só a réplica. Aqui, ó, o único campeão olímpico de surf da história. Tá aqui, ó, a medalha. Aí, guardadinha. Meu Deus, que isso. Que peso, hein? Tem que completar essas outras partes aqui. Foi a Olimpíada em Tóquio, né? Olimpíada em Tóquio. É, hoje, eu, né, se eu fosse falar pro Ítalo, acho que eu falaria com muito orgulho, né, pelo atleta que ele se tornou, pela forma que ele, né, enxerga o mundo, que ele cuida das pessoas que estão próximas a ele, né, e não só as que estão próximas, mas as outras pessoas de fora que precisam de ajuda, né, onde existe meu instituto, o Instituto do Ítalo, que eu estou falando para ele agora no caso, né, onde cuida de 100 crianças, né, e isso é algo que sempre teve dentro de mim, né, ajudar o próximo, estender a mão. Né, e hoje, graças a Deus, através do meu nome, através das minhas conquistas, né, isso pode ser real. Né, então, assim, eu acho que falaria com muito orgulho e acredito que, voltando para o Ítalo, eu acho que eu faria tudo de novo e não mudaria nada. Então, como um atleta de performance, ele tem que estar 100%, né, em todas as áreas, mentalmente, fisicamente, né, então assim, eu sempre busquei, né, o treino, a musculação para estar forte, né, fisicamente, para aguentar o impacto das manobras, né, eu sempre fui um surfista que surfo no alto nível e o mais radical possível, independente se eu estou na competição ou se eu estou fazendo free surf, então o risco de lesão é muito mais alto do que um atleta que só entra ali para fazer um surf e de boa, né, que ainda mesmo assim existe o risco, né, mas um atleta que entra na água para mandar as melhores manobras, fazer a melhor sessão, realmente ele corre esse risco 100% diariamente, né, então assim, eu acho que treinar todos os dias, fortalecer meu corpo todos os dias é algo fundamental durante todos esses anos, né, e faz parte da minha rotina, né, então a minha rotina ela é bem intensa para um atleta de alta performance, qualquer um que pensa em, ou quer dizer, pensa muito grande ou quer estar sempre no alto nível, né? Então, assim, normalmente eu acordo, ou eu surfo, ou eu treino, né? E resumindo, durante o dia eu surfo 3 vezes, eu treino 2 vezes, né? A parte física. Então, assim, depende muito de como vai estar as ondas, né? Porque a minha prioridade, no caso, é o mar, né? Então, eu tenho que priorizar o surf e aí sim incluir a musculação, incluir, né, as outras coisas na minha rotina para que fique tudo em perfeito estado, né? Em equilíbrio, na verdade. Não adianta eu estar bem na água, surfando pra caramba, mas estar fraco fisicamente, o mental está em outro lugar, né? Isso para um atleta que depende do individual, isso realmente não funciona, né? Então tem que estar tudo equilibrado para que a gente possa performar 100%.
inesquecível, sensacional. Aqui com o Brabo, que dia, fazendo esse conteúdo, sensacional, né? Meu ídolo, né? Então, assim como o Medina também, mas o Brabo é foda, o estilo de vida. Estilo de vida muito foda, né? Muito legal. E é focado, né? Treino, surf, mas tudo ele leva na brincadeira, leva se divertindo, mas você vê que por trás ele tá de fato treinando, se preparando, né? Então ele consegue fazer as coisas sérias de um jeito divertido. Ah, meu surf eu acho que eu descreveria como dinâmico. Que é muito dinâmico, é ação toda hora, em alguns momentos você não sabe o que eu posso fazer, ou o que eu estou pensando, ou o que eu vou fazer ali. Né? Então eu creio que o meu surf não é limitado. Né? Eu consigo fazer manobras em determinados momentos que as pessoas não estão esperando. Né? Eu acho que isso é o legal de um atleta, quando ele tem uma variação de manobra extensa e ampla, né? E não fica limitado só em um movimento. Para todo surfista, né, tá conectado, né, com o mar, para que você venha realmente performar 100%, para que você realmente encontre as melhores ondas, porque ali a gente está lidando com a natureza, né? Então é algo que é inesperado, você pode entrar no mar e não pegar onda, como você pode entrar e fazer a melhor sessão da sua vida, né? Então assim, é algo que te conecta realmente com a natureza e que te faz, né, sair realmente do mundo e estar 100% focado no que você está fazendo, né? Então acho que isso é o maior prazer que eu sinto assim quando eu estou na água. Então, como eu voltei de lesão, né, eu tive esse tempo extra, entre aspas, para poder cuidar um pouco mais, né, do meu físico, o mental, né, enxergar um pouco de fora. Porque na maioria das vezes, quando você está competindo intensamente por anos, pode ser que isso fique no automático e você não consiga enxergar os seus erros. Né? Então, acho que a minha lesão ela veio para que eu pudesse sair da minha bolha, né, e conseguir enxergar onde eu estava errando, né, as coisas que eu estava fazendo, que estava já no automático e não estava sendo mais prazeroso. Né? Então, assim, a lesão realmente ela te dá uma pausa para você refletir em tudo que aconteceu, né, tanto no passado ou no que pode acontecer também futuramente nos seus novos planos ou desejos. Né? Então, assim, foi algo que, por um lado, foi positivo, né, para que eu pudesse parar e realmente analisar tudo. Né? Então eu tive esse tempo também para tentar surfar mais, né? Porque depois que eu saí da competição, né, teve alguns meses para me recuperar, onde eu fiz alguns treinos, né, em outros lugares, né, conheci novas pessoas que pudessem trazer mais informação para dentro do meu mundo e eu pudesse usar essas informações para melhorar minha performance. Né? Então assim, eu sempre tive cercado de boas pessoas. Né? Então assim, e a minha lesão ela foi no limite, né? Como eu estava bem
bem preparado, né? Eu não tive que fazer cirurgia, ou seja, eu ganhei tempo, na verdade, né? Eu fiquei algumas semanas, ou no caso 6 semanas, ao invés de 6 meses, né? Se eu tivesse rompido os ligamentos, né? Então, assim, para você ver o quão importante é você estar bem fisicamente, né? E estar em equilíbrio, assim, né? Com o seu corpo, né? Então, assim, eu acho que foi algo que mudou a minha rota por um curto tempo, mas que agora realmente eu estou focado 100% nos meus objetivos e quando virar o ano ali, aquela chavinha ela automaticamente já troca e aí os novos planos, os novos desejos já podem estar ali na minha frente para que eu possa seguir, né, e alcançá-los. Beleza, então, eu sou Ítalo Ferreira, campeão olímpico de surf e eu tô fechado com a Integral Médica.